Aqui, ó, Janaína! Beijo, Olá, Janaína! Janaína! Janaína, olha aqui! Tem alguma fofoca da Casa Tiango rolando? Explana. Ela quer na mesa. Uma Fofoca. talvez que ninguém saiba, ou que é um Alguma assunto que tá muito recente? rolando. Ah, tem uma recente, porque assim, nesse vídeo que a gente comentou agora de virar o celular de quem pegaria da Tiango, o Cadu virou a Lauanda. O Instagram da Lauanda. E aí, Lauanda foi na última festa. E aí, eles fizeram uma foto de casal. E aí, eu não tive a Nossa. oportunidade de perguntar se rolou um kick. Mas aí tem essa fofoca aí. Já pergunta aí. Eu queria Será que saber. rolou? Eu queria saber de vocês aí, hein, Lauanda e Cadu. Eu acho que se teve fotinho, rolou. É, Não, teve foto fotinha é. assim, ó. Assim. Ah, é? Ah, então rolou. Ninguém se Coisa maravilhosa. aguenta. Uma coisa maravilhosa. Aí que E Lauanda explana não é boba nem mesmo. nada, viu, gente? Ela só É. tem aquela cara. Só porque ela pensa que ela é empresária, ela pode sair beijando todo mundo, porque ela beija. Botou na roda.